Pararara! Estamos de volta com o Show do Esporte! Aí depois eles falam assim, esse cara que vai vir a gente pro abate, tá? O show tem que continuar! O show tem que continuar! O show tem que continuar aqui no canal Gavião Fantástico! Melhor futebol do mundo! Melhor futebol do mundo! Canal Gavião Fantástico! Olha o perigo! Mandando um abraço pro meu amigo César Sampaio! Lembrando os bons tempos do Palestra! Grande César Sampaio! Show do Esporte! Daqui a pouco tem João Kleber, daqui a pouco tem Wagner Montes, tem só celebridade. Escanteio vai ser cobrado pelo Leomir, Leomir número 10, ele bateu, tentou acertar, mas acertou no jogador errado. Mas a bola é do São Lourenço, que tá tentando abrir o placar, mas o Independiente se segura, tá tentando abrir o placar também. Mas só Deus sabe o que vai acontecer, Luiz Carlos Vinci. O Gilson Gênio não tem. Ih, o Vinci caiu dele. O Zubizarreta vai sair do gol. Ô, Zubizarreta! Botou pra frente. Grande Zubizarreta, goleiro que foi do Barcelona. Durante muitos anos. Tá aí o Tita. Renato Machado, voltou no lugar do Samuel Blaustein. Renato Machado, número 6, ele cruza. Mas aí o Palermo virou lateral esquerdo, virou zagueiro central. Lombardo jogou pra fora. O italiano, ex-jogador da Sampdoria. Sampdoria. Vamos lá. O jogo tem que continuar. Direto pro gol! Não! Zubizarreta! Foi! Ele defendeu! Zubizarreta defendeu! Jogou pro escanteio! Que defesa do Zubizarreta! Que defesa do Zubizarreta! Daqui a pouco tem Roberto Baggio! Daqui a pouco o Roberto Baggio vai entrar em campo! Olha a jogada. Olha o perigo. Lá vai. João Kleber daqui a pouco chega aí. Sem rir. Sem cair na risada. Sem cair na gargalhada. Sem rir do João Kleber. O João Kleber ele faz a gente rir, mas. Vamos lá. Mas... Vamos ver o que o João Kleber apronta daqui a pouco, hein? Vamos ver. Luiz Carlos Vinck. Vamos ver o que vai acontecer. Agora que pode, parou, velho.
porra aí, cuidado. Vamos ver o que vai acontecer. Olha, chute pro gol. Meu Deus do céu, o Tita mandou de fora da área, mas não foi bem na tentativa. O goleiro vacila. Andrade, olha que ele gosta de chutar daí. Andrade bateu. Pra fora. O Bizarreta tá desesperado. O goleiro do Bizarreta tá desesperado. Vamos ver o que vai acontecer. Show do esporte. Vamos lá, Marco Shoa. Daqui a pouco tem Marco do Shoa. Olha o Marco do Shoa aí, ó. Marco do Shoa, Martinelli. O Marco do Show, o Wagner Montes e o Marco do Show, juntos. Vamos lá. Daqui a pouco tem João Kleber. João Kleber vai fazer a gente cair na gargalhada, aguarde. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Gavião. Aí, meu melhor lateral direito do campeonato, lá da minha seleção brasileira. Tranquilo. Vamos lá, o show do esporte. Quem vai chutar é o Márcio, já mandou duas na trave. Aí ele acertou na cara do Palermo. Essa ele. Ele não mandou bem, não. Essa ele não mandou bem. Show do esporte! Vamos lá, futebol do mundo no show do esporte! Daqui a pouco tem João Kleber, pra alegria do Brasil, rei da pegadinha. João Kleber, Mestre João Kleber. Mestre João Kleber vai estar jogando daqui a pouco. Olha a jogada! Cabeçada e não deu certo. A bola vai pra fora. Quem cabeceou? A bola foi pra fora. Foi o Márcio que cabeceou, jogou pra fora. Quase o Márcio. A terceira grande chance dele. Show do esporte. Melhor futebol do mundo. Aqui no canal Gavião Fantástico. O São Lourenço tá chegando mais no ataque do segundo tempo. Mas a bola não quer entrar. A bola não quer entrar. Tá aí Luiz Carlos Vinck. Eterno campeão brasileiro. Então o Datena. Vai Datena. Olha o Datena aí. Tita, campeão do mundo. Show do esporte. Melhor futebol do mundo. Canal Gavião Fantástico. Olha o perigo. Vamos ver o que vai acontecer. Olha a jogada. Vamos ver quem vai. O João Kleber não. O João Kleber deve vai vir de lá. O João Kleber não chegou. Mas deve ter vindo. Acho que não vem do lado esquerdo. Vai vir da escadaria daqui a pouco. Alan Prost. Errou. Luiz Carlos vem aqui. Alan Prost errou, ficou revoltado. Luiz Carlos vem que bateu lateral. Datena, errou Datena!
meu Deus, Datena errou feio, hein? Datena. Vamos pro break depois dessa, voltamos já.